Dai coragem às pessoas convidadas, dai forças para que vocês sejam fiéis como apóstolos leigos, como diáconos, padres e bispos, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Além das intenções que cada um de nós traz no seu coração, vamos rezar por todas estas que nos foram recomendadas. Em ação de graças, pelo aniversário de Jaime Cornélio Lêmico, pelos 41 anos de matrimônio de Jaime Cornélio Lêmico e Maria Albertina Lêmico, pela saúde da família Lom Macedo, por uma graça alcançada, pela saúde de Bernardo Francisco Wagner, pela saúde e cura de Vicente Carara da Silva, em honra a Santo Amaro, a São Bonifácio, a Nossa Senhora Aparecida e a todos os santos. Pelos falecidos, Maria de Lourdes de Jesus, Almiro Antônio de Jesus, Francisco José da Silva, Organdina Isolina Medeiros, Maria Júlia de Jesus, Ercílio José da Silva, Antônio Carlos da Silva, Manuel José da Silva, Maria Guilhermina Ferreira, João José Martins, Aristides Virgilino da Silva, Maurina Rosa da Silva, Ayrton Aristides da Silva, Neri Domingos de Souza, Diogo Gomes Miranda, família Domingos Francisco de Souza, família de Virgílio Joaquim da Silva, Sebastião Diogo de Souza, Elza Beis de Souza, Diego José Posidônio, Pedro Posidônio, Albertina de Souza Posidônio, Terezinha Oliveira da Silveira, Aires Luiz da Silveira, Aires Luiz da Silveira Filho, Rogério de Souza, Frei Ugolino, Maria Eugênia da Silveira, Presentino José Goulart, Maria Abreu Goulart, Antônio Presentino Goulart, Gaspar Presentino Goulart, Anésio Presentino Goulart, Francisco Presentino Goulart, Maria Goulart Rams, Francisco Cristóvão Rames, Romário Pedro Ventura, Clemente Tiago Diniz, Malvina Garcia Diniz, Nicolau José Coelho, Maria Lon Coelho, Cândida Maria Diniz, Nourival Diniz, Frei Faustino Tomelim, José Medeiros, Catarina Maria Medeiros, Pedro Donizete Medeiros, Felisberto Bezen, Nilta Ventura Bezen, Maria do Carmo Matos Laurindo, André João Lom, Maria Catarina Lom, família de Bernardino José dos Santos, Sebastião Eduardo Vieira, Maria dos Santos Vieira, João Marcelino Eduardo Vieira, Cândida Ana da Silva, Valécio José da Silva, Maria das Graças da Cunha de la Roca, Abílio Brigman, Adelina Holling, Maria Terezinha Holling Maier, Arlindo Elidvina Holling, Gerson Acácio da Silva, Adelmo Lom Macedo, Paulina Lom Macedo, Romeu Macedo, Procópio André Lom, Maria Fermina Lom, Gertrudes da Silva Macedo, Antônio Macedo, João José Santana, Lídia Leopoldina Santana, José João Santana, Ademir José Eduardo, Maria Zidélia Breuring, Eldrin Santos, Fábio Júnior Tavares, José Firmino Alves, Pedro Antônio da Rosa, Ivelina Maria da Rosa, Adalberto Pedro da Rosa, José Hortêncio Duarte, José Lino Duarte, Alice Josefina Duarte, Augusto Nicolau de Abreu, Maria José de Abreu,
Gustavo Hugo Rosa, Zélia Maria Farias Hugo, Zeno Hugo, Teodórico da Silva, Cleusa Forte dos Santos, Luiz Antônio Hugo, Giovana da Silva, João Wilson Santana, Luci Verônica de Souza, Terezinha Carmorina Foster, Ivonete de Lourdes Veiga, Sebastião Olíbio Medeiros, Manuel Dantas de Medeiros, João Alcides Lom, Manuel Jacó de Abreu, Maria Madalena Guerte de Abreu, Tânia Brand, Luciano Daniel da Silva, Dilma Maria Mestizen, Carmelita Pizzi Turnes, Laudia Antônio Luiz, Francisco João Miguel Exterquester, Marileuza Zimmermann Machado da Silva, Célia Rosa da Cunha, Karine Menezes da Cunha, Hélio Otaviano da Cunha, Antônio Rogério Lêmico, Olga Rames Vieira, João Pedro Vieira, Ana Voges Lêmico, Cornélio Lêmico, Cristina Tereza Voges, Jair João Lom, Germino José da Silva, João Laurentino Maria, Marina Vieira Maria, Arlindo Ventura, família de José Miguel da Silva, Mani Zilda da Cunha, uma intenção particular, Reinaldo Pedro Foster, Pedro Paulo Steinbach, José Arsino Vergílio e por todas as almas do purgatório. Ficamos todos de pé para iniciar a nossa celebração cantando. Com sua morte, a morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem, o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou, e se entregou por mim, Jesus ressuscitou. Passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou, Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte, a dor, e o coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz, o amor me amou, e se Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios.
Senhor, tem de piedade, perdoai a nossa culpa. E perdoai a nossa culpa, porque nós somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Cristo, tem de piedade, perdoai a nossa culpa. E perdoai a nossa culpa, porque nós somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Senhor, tem de piedade, perdoai a nossa culpa. E perdoai a nossa culpa, porque nós somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Oremos. Deus Todo-Poderoso, perdoe os nossos pecados e, pela sua misericórdia infinita, nos conduza à vida eterna. Amém. Ó Deus, que abris as portas do reino do céu aos renascidos da água e do Espírito Santo, aumentai em vossos fiéis a graça que lhes destes, para que, purificados de todo pecado, não sejam privados de nenhuma promessa de vossa bondade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão disse ao povo, aos anciões e aos doutores da lei: homens de cabeça dura, insensíveis e incircunsensíveis, de coração e ouvido, vós sempre revististes ao Espírito Santo, e como vossos pais agiram assim, vocês também. A qual dos profetas vossos pais não perseguiram? Eles mataram aqueles que anunciavam a vinda do justo, do qual agora vós vos tornastes traidores e assassinos. Vós recebestes a lei por meio de anjos e não a observastes. Ao ouvir essas palavras, eles ficaram enfurecidos e rangeram os dentes contra Estevão. Estevão, cheio do Espírito Santo, olhou para o céu e viu a glória de Deus e Jesus de pé à direita de Deus. E disse: estou vendo o céu aberto e o Filho do Homem de pé à direita de Deus. Mas eles, dando grandes gritos e tapando os ouvidos, avançaram todos juntos contra Estevão. Arrastaram-no para fora da cidade e começaram a apedrejá-lo. As testemunhas deixaram suas vestes aos pés de um jovem chamado Saulo. Enquanto o apedrejavam, Estevão clamou, dizendo: Senhor Jesus, acolhe o meu espírito. Dobrando os joelhos, gritou com voz forte: Senhor, não os condenes por este pecado. E ao dizer isto, morreu. Paulo
era um dos que aprovavam a execução de Estevão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve. Sim, sois minha rocha e fortaleza, e vossa honra, orientai-me, conduzi-me. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Quanto a mim, é o Senhor que me confio. Vosso amor me faz saltar de alegria. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Mostrai serena vossa face ao vosso servo e salvai-me pela vossa compaixão. Na proteção de vossa face os defendeis, bem longe das intrigas dos mortais. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Eu convido a ficarmos de pé, nós vamos aclamar o Evangelho. Aleluia, alegria, minha gente. Aleluia, aleluia. Aleluia, alegria, minha gente. Aleluia, aleluia. Eu sou o pão da vida, minha gente. Quem vem a mim não terá fome, aleluia. Aleluia, alegria, minha gente. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, a multidão perguntou a Jesus: que sinal realizas para que possamos ver e crer em ti? Que obras fazes? Nossos pais comeram o maná do deserto, como está na Escritura: pão do céu deu-lhes a comer. Jesus respondeu: em verdade vos digo, não foi Moisés quem vos deu o pão que veio do céu. É meu Pai que vos dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Então pediram: Senhor, dá-nos sempre deste pão. Jesus lhes disse: eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, alegria, minha gente. Aleluia.
Caríssimos irmãos e irmãs, aqui reunidos na Igreja Matriz, e todos que rezam conosco, sintonizados, né, através da rede social. Estamos neste período ainda de Páscoa, né, até Pentecostes, e a leitura dos Atos dos Apóstolos vai sempre nos mostrar como era a vida das primeiras comunidades cristãs. A missão, né, o testemunho dos apóstolos, a rejeição, perseguição e todas as dificuldades também, como hoje nos mostra o martírio, né, de Estevão. E é interessante observar que as roupas dele, né, as vestes, foram depositadas aos pés de um jovem chamado Saulo. Este Saulo depois se torna Paulo, e de Paulo, São Paulo, né? Um dos maiores, aí, digamos, apóstolos, junto com São Pedro, uma coluna da igreja. Então, como são as coisas, né? Um jovem que participa do martírio, ele não joga pedras, mas estava presente, ele presenciou, nada fez, né? E ele era um dos que, sempre com um grupo de soldados, prendia os cristãos para serem aí depois condenados ou presos, enfim. Mas ele ia atrás, sempre com um grupo de soldados. E como hoje aqui fala, que ele está lá, depositam as roupas aos pés deste jovem, e diz o texto que ele aprovou, digamos, Saulo era um dos que aprovavam a execução de Estevão. Né? E por isso foi muito difícil ele entrar no grupo dos apóstolos. Como aceitar alguém que perseguia os cristãos, quantos foram mortos, e agora quer ser um de nós? Teve muita dificuldade até que ele fosse aceito no grupo lá, e tornou-se um grande apóstolo, né, junto com São Pedro, é considerado coluna da igreja. E o que nós temos no Evangelho? A multiplicação dos pães é a expressão aí do amor de Deus para com seus filhos e filhas necessitados, né? E os que seguiam Jesus não foram capazes de compreender, de entender o significado desse gesto. Não foi suficiente para despertar-lhes o dom da fé. Por isso eles pedem a Jesus mais sinais e mais sinais, né? E uma fé dessa gente se baseava em, assim, sinais espetaculares. Eles citam os acontecimentos do Êxodo e esperam que Jesus também renove os mesmos prodígios, né, como esse do maná e assim por diante. Então, eles aguardam de Jesus grandes sinais, grandes manifestações, grandes milagres. Agora, Jesus não quer e nem vai fazer milagres espetaculares para, digamos, despertar a fé deles. O milagre que Jesus realiza é dar a sua vida, né? É dar a vida nova e essa capacidade de amar, de respeitar o outro, de conviver numa comunidade, né? E ele mesmo vai ofertar a sua própria vida. Esse é o maior milagre, né? E o maná é coisa do passado, é coisa do Antigo Testamento. Diz ele: Deus é quem dá o verdadeiro pão do céu para a vida do mundo. E esse pão é presente atual. Esse pão, né, é Jesus Cristo, essa vida definitiva. Então, o povo pede também deste pão.
Porém, pão para comer, sem comprometimento. Só que o pão de Jesus, né, não é para apenas satisfazer uma necessidade. O pão que Jesus oferece, né, nos leva ao compromisso, nos compromete, nos coloca no seguimento. E a nossa resposta é se identificar com Jesus. E esse é o pão que Deus oferece ao mundo, né? O pão da vida eterna. E alimentar-se deste pão é aderir a Jesus, é seguir Jesus. Não é só comer o pão na passividade, ah, tá bom, a vida continua, depois vou comer de novo, e assim por diante. Mas o pão, né, da vida eterna exige uma resposta, um compromisso nosso, uma adesão a Jesus Cristo. E alimentar-se de Jesus, da sua mensagem, é alimentar-se, né, da vida eterna, participar deste projeto, deste caminho que Jesus oferece. Então, nada de sinais espetaculares e tudo mais. Jesus nunca se preocupou com isto. E nunca foi da vontade dele fazer isto. Apenas, né, oferecer o pão da vida eterna, oferecer a sua mensagem, né, e oferecer aí o verdadeiro pão, que é a sua palavra, a sua vida. Continuemos a nossa Santa Missa, apresentando as nossas preces. Irmãos e irmãs, a Cristo pão do céu, que sacia nossa fome de vida e felicidade, elevemos unidos nossas preces, dizendo: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Por toda a Igreja, para que cultive em nossos dias o vigor evangelizador do início da pregação apostólica, rezemos: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Por todos os bispos do nosso país, para que sejam sempre acompanhados pela força do Espírito Santo em sua missão de ser próximo do povo que lhes foi confiado, rezemos: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Por todos os que exercem poder sobre a vida das pessoas, para que suas decisões promovam e nunca violem a dignidade humana, rezemos: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Por todas as crianças das nossas comunidades que se preparam para receber e as que já receberam pela primeira vez o pão eucarístico, para que aprendam a amar a Jesus com a pureza da fé, rezemos: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Por todos os que morreram repetidamente ou vítimas da violência, para que participem da plenitude da vida, rezemos: pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ofertas singelas, pão e vinho sobre a mesa colocamos, sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Recebe, Senhor, da natureza todo o fruto que colhemos.
Recebe o louvor de nossas obras e o progresso que fizemos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na seta o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na seta o teu próprio ser. Sabemos que tudo tem valor depois que a terra visitaste. E embora tivéssemos pecado, foi bem mais o que pagaste. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na seta o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na seta o teu próprio ser. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa igreja em festa e concedei o fruto da eterna alegria a quem destes motivo de tão grande júbilo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória ao Pai em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se por nós, e junto de vós é nosso eterno intercessor. Imolado, já não morre, e morto agora vive eternamente. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. O Senhor é santo e o seu nome brilha. Nós o proclamamos com amor e voz. Foi o seu poder que fez maravilhas pelo universo e em cada um de nós. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. E bendito seja Cristo, Filho amado, que em seu nome veio ser o Redentor. Foi por nossa causa morto e sepultado, mas ressuscitou em glória e esplendor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo,
fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Wilson Tadeu, Onésimo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia, todos os nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que partiram desta vida, os nossos familiares, parentes, amigos, benfeitores, as pessoas aqui marcadas nestas folhas, sejam todos acolhidos junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, nosso padroeiro, Santo Amaro, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Esta oração é somente do sacerdote. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Somos chamados filhos de Deus e realmente o somos. Por isso podemos rezar confiantes. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Esta oração também é somente do sacerdote. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz que vem do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Eu sou o pão do amor vivo que desceu do céu. Não morrerá jamais quem dele comer, pois terá vida eterna. Presença real não é mais pão, é o corpo de Jesus que se entregou por nós na cruz. É presença real, presença real. Não é mais vinho, é o sangue do Senhor, é o mandamento do amor. É presença real. Sangue é isto que é dado por vós e será perdão para todo pecado. Eis a nova aliança. Presença real não é mais pão, é o corpo de Jesus que se entregou por nós na cruz. É
presença real, presença real. Não é presença real. Jesus Cristo está realmente, de noite e de dia, presente no altar, esperando que cheguem as almas humildes, confiantes, para o visitar. Jesus nosso Deus, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei do Amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei do Amor. Oremos. Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes pelos sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vocês podem se sentar para os avisos. Nós temos missa na Igreja Matriz toda quinta-feira, 7 horas da manhã. Daí em si logo o Santíssimo é exposto e ele fica exposto ao longo de todo o dia. Então toda quinta-feira. O movimento Encontro Matrimonial convida para um retiro de casais nos dias 27 e 28 de abril. Maiores informações na Secretaria Paroquial. E também já estão disponíveis na Secretaria Paroquial as camisetas da Festa do Divino. Para quem quiser, foram feitas camisetas, então, desta festa. Já são 170 anos de festa, né? Sim. E todos dizem que este ano vai ser o inverno mais rigoroso. Então vocês têm esses armários, guarda-roupas entupidos, né, de roupas, muitas, né? Então quem quiser doar, vai ter uma campanha, o CDL com a paróquia, para depois atender os mais necessitados, né? Vira e mexe, alguém vem pedir agora já algum cobertor, uma coisa assim, né? Então, se você não tem, às vezes queira comprar alguma coisa também, tudo é bem-vindo, né? Dizem que o inverno vai ser mais rigoroso, então é bom a gente guardar muita lenha para queimar, né? Aquecer a casa, porque vai ser bem quente, bem frio. Então, e sejamos também solidários para com aqueles que mais necessitam. E muitas vezes também dependem da nossa solidariedade
do nosso amor. Antes da bênção do Santo Antônio, o seu Jaime Cornélio Lemco, a Dona Maria Albertina Lemco, né, estão na missa aí, estão celebrando hoje 41 anos né, de casados, e também é o aniversário do seu Jaime. Então são duas festas em uma só, né? É uma economia também, né? Em vez de dois bolos, um bolo só. Em vez de duas festas, uma festa só, né? Então a gente quer dar a bênção a vocês, né, pela sua vida, pelo seu testemunho na comunidade, na igreja, tanto na Vargem do Braço como aqui, né? E o filho foi buscá-los, né? Senão vocês não teriam vindo até aqui, né? A estrada ficou ruim com a chuva. Ainda bem que ele tem um carro maior, foi buscá-los para esta noite aqui. Então, queremos pedir a Deus que abençoe a vocês, como já os abençoou há 41 anos atrás, esta união, né, de amor, fidelidade, compromisso, diálogo, respeito, amizade, de um para com o outro, né? E vocês continuem assim, dando seu testemunho, vivendo o matrimônio, né? E para nós também é muito importante a presença de vocês entre nós, tá bom? E abençoe também a sua vida, né? Seu aniversário de vida, saúde, paz e muitas felicidades para vocês. Então coloquem junto essas alianças, né? A mão assim juntos, isto. Então pedimos a Deus que na sua bondade, generosidade, abençoe novamente esta união e abençoe a vida de vocês, tanto o casamento como também o aniversário de vida, né, do seu Jaime. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Pois eu fiquei sabendo que o João também está de aniversário ontem, né? Então, parabéns a você também. Vem cá, dá um respeito, uma bênção também, com vô e avó, né? Fiquei sabendo agora do seu aniversário. Deus te abençoe, também com saúde, com paz. E também obrigado pela presença entre nós, tá bom? Então, que Deus, né, abençoe a você também. Cresça sempre na proteção, na bênção do Senhor. Então, água benta também. Isso. Então, parabéns e obrigado. Nós vamos dar agora a bênção aos pães, depois a bênção de Santo Antônio. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Senhor Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso, abençoai este pão pela intercessão de Santo Antônio, que por sua pregação e exemplo, distribuiu o pão da vossa palavra aos vossos fiéis, e que este pão recorde aos que comerem, guardarem ou distribuírem com devoção o pão que vosso Filho multiplicou no deserto para a multidão faminta. O pão do céu que nos dais todos os dias no mistério da Eucaristia. E fazei, Senhor, que este pão nos lembre do compromisso para com todos os nossos irmãos necessitados do alimento corporal e espiritual, necessitados do pão da amizade, da compreensão, do perdão, do abraço, da dignidade e do amor fraterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, pão vivo que desceu do céu e dá vida e salvação ao mundo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Agora a bênção de Santo Antônio para todos nós e para quem está em casa também e reza conosco. E vamos trazer presente também as pessoas doentes, em tratamento, as pessoas desanimadas, tristes, depressivas,
Há pessoas com tantos problemas, tantas dificuldades. Aquelas pessoas que pedem as nossas orações. Queremos incluir tudo nesta oração. Porque Jesus diz, onde dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Então segure em sua mão a sua chave, um documento, um objeto da sua devoção, foto de um ente querido, né? E se você não tem nada disso, mas traga em seu coração aquele e aquela também que você deseja e quer que esta bênção chegue a esta pessoa. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Rogai por nós, glorioso Santo Antônio, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pela imposição de minhas mãos e a invocação de todos os santos, especialmente de Santo Antônio, Deus Todo-Poderoso, nosso Pai, vos abençoe. Amém. Vos dê a saúde do corpo e do espírito. Amém. Vos dê a alegria de viver na sua presença. Amém. Vos conceda a solução de todos os vossos problemas pessoais, conjugais, familiares e comunitários. Amém. Vos ajude na segurança do emprego e do salário. Amém. Vos proteja de toda violência e desgraça. Amém. Vos enriqueça com a paz e todo o bem. Amém. Vos conceda a felicidade na terra e a glória no céu. Amém. Abençoe também a sua empresa, seu escritório, sua sala comercial, as pessoas que trabalham com você, convivem com você, a sua casa, sua família, as pessoas que são mais difíceis e aquelas que você carrega em seu coração, para que possamos caminhar em paz, em unidade, longe dos perigos, até as alegrias eternas, junto de vós, ó Deus. E afastem-se para longe de vós todos os inimigos do pecado, inimigos da salvação e da paz. Porque venceu a morte e o pecado Jesus, o Filho de Deus, descendente de Davi. Este é o seu sinal, esta é a cruz do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Pregador do Evangelho, intercedei. Pelo povo abandonado, intercedei. Para sermos mensageiros, intercedei. Da justiça e da esperança, intercedei. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Mestre sábio da verdade, intercedei. Pela igreja peregrina, intercedei. Pelos jovens namorados, intercedei. Pelos lares em perigo, intercedei. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Vós, irmãos dos pequeninos, intercedei. Pelos pobres e doentes, intercedei.
pelos tristes e abatidos intercedei, pelos povos oprimidos intercedei. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Muito obrigado a todos pela presença de cada um, aqueles que rezaram conosco através da rede social. A todos uma boa noite. Não esqueçam de pegar seu pãozinho, né? Cada um pega o seu pãozinho e fiquemos sempre na paz do Senhor. Que Ele nos acompanhe sempre com a sua graça, com a sua bênção. Amém. Deus enviou seu Filho amado para morrer no meu lugar. Na cruz pagou por meus pecados, mas o sepulcro vazio está, porque Ele vive. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vive está.